Identifique todos os conjuntos de retas paralelas e perpendiculares na imagem abaixo. Vamos começar com as retas paralelas. E só tenha em mente, como um lembrete, duas retas são paralelas se elas estão no mesmo plano. E todas essas retas estão claramente no mesmo plano. Elas estão no plano da tela que está vendo agora, mas elas são duas retas que nunca se cruzam. Uma forma de verificar. Porque às vezes parece que duas retas vão se cruzar, mas você não pode assumir isso só sempre baseado na aparência. Realmente tem que ter alguma informação dada na figura. Ou, o problema informa com dados que definitivamente são paralelas, que elas definitivamente nunca vão se cruzar. E uma informação adicional que nos dão é que eles mostram reta ST e reta UV. As duas cruzam a reta CD com o mesmo ângulo nesse mesmo ângulo bem aqui. Em particular, é um ângulo reto. Se você tem duas retas que cruzam uma terceira reta com o mesmo ângulo, no mesmo ângulo, então esses são realmente ângulos correspondentes, eles são iguais. Se tem dois desses ângulos correspondentes e eles são iguais, então essas duas retas são paralelas. A reta ST é paralela à reta UV. E você pode escrever assim: a reta ST. Você coloca setas em cada extremidade dessa barra acima para indicar que isso é uma reta e não apenas um segmento de reta. A reta ST é paralela à reta UV. Acho que é o único conjunto de retas paralelas nesse diagrama. É, agora vamos pensar nas retas perpendiculares. Retas perpendiculares são retas que se interceptam formando ângulo de 90 graus. Por exemplo, a reta ST. É perpendicular à reta CD. Reta ST é perpendicular à reta CD. E a gente sabe que elas se interceptam formando um ângulo reto, ou um ângulo de 90 graus, porque nos deram esse pequeno quadrado com um ponto no meio que literalmente significa que a medida desse ângulo é 90 graus. Pelo mesmo exato argumento, a reta UV é perpendicular a CD. Quero ter certeza de que especifiquei essas retas corretamente. O v é perpendicular a CD. E então, o VST são perpendiculares a CD. E então, depois disso, a outra única informação que definitivamente nos disseram é que as duas retas se cruzam em ângulos retos, são retas AB e WX. A reta AB é definitivamente perpendicular à reta WX. Reta WX. Acho que acabamos. E uma coisa sobre AB e CD, elas definitivamente não são. Bom, elas nem mesmo se cruzam nesse diagrama, então não podemos fazer um comentário sobre elas serem perpendiculares, mas definitivamente não são paralelas. Pode até imaginar que parece que elas vão se cruzar e eles não nos deram informação sobre elas se cruzarem com o mesmo ângulo. Então, se de alguma forma nos disseram que isso era um ângulo reto, mesmo que não se pareça com um ângulo reto, então teríamos que deixar de julgar baseados em como realmente parece e dizer: acho que talvez essas coisas sejam uh, perpendiculares e talvez essas duas coisas sejam paralelas. Na verdade, não nos disseram, isso realmente seria falso ou um absurdo porque essas retas não são paralelas. Isso poderia realmente acabar sendo paralelo a outras coisas se isso acontecesse. Mas é bom que não tenha acontecido porque seria muito estranho. Baseado nas informações que nos deram, essas são retas paralelas e perpendiculares.